Cara, e como se eu esse trabalho de perto, né? Porque era uma verdadeira desorganização ali dentro, né? Os presos comandavam, ficavam fora. Isso. E eu, eu conheci o Mauro num vídeo que ele viralizou, onde ele joga um spray de pimenta na repórter, é. né? E cara, quando eu vi o Mauro em, é, a técnica que ele usa, é uma coisa impressionante. Que na época o pessoal tava a inteligência do cara, o pessoal tava instalando bloqueadores Sim. de celular. E aí, eu assistindo a entrevista do Mauro, o Mauro disse assim: é só tirar as tomadas da cela. Simples <laughs> assim. Aí, cara, a gente tava gastando milhões é. colocando um bloqueador de celular e tinha tomada na cela, né? Como, o seu, como é trabalhar com o Mauro? Mas trabalhar com o Mauro, eu, eu já te falei, né? A visão que eu não perca é de aluno. E com o Mauro você aprende a cada respirada. Ele é um camarada que ele pensa rápido, ele, ele age mais rápido ainda. E ele tem uma coisa que eu quero ter, né? Mauro é um alfa, líder de alfas, entendeu? Ele tem uma visão para selecionar dons. Ele vê o teu potencial assim, é pra cá, pum, fica aqui do meu lado. Entendeu? Ele, sai, ele seleciona. A equipe que a gente trabalha hoje, meu camarada, você olha assim, são pessoas excepcionais, entendeu? Que um, um aprende com o outro, a gente opera. Tudo junto, se respeita como profissional e cresce, né? Cada um com, com a sua especialidade. Vai somando, né? E, mas todos aprendendo do outro. Né? Porque um, um dos diferenciais que fez eu, eu estar com o Mauro, creio eu, que ele também nunca falou, que Mauro não dá um elogio para você nem por reza. Sério? Não, não dá. Ele nunca vai te elogiar. Ele fala bem de você pra outra pessoa. Mas pra você ele não diz. Entendeu? Eu acho que é a fluidez que eu tenho de fazer qualquer coisa. Né? E, e, e não ter milindre. Não é porque eu sou caveira que eu não vou deixar de fazer uma missão. X, não, isso eu não faço, não, que não é da minha alçada. Não, nunca tive tempo ruim para isso. Não é que eu te falei né, antes. O que eu tenho que fazer daquela missão é ela ser o melhor possível, entendeu, realizar da melhor maneira possível. E ele viu que isso aí a gente faz. E é. aí você, ele começou a fazer um trabalho, não foi? Aqui no RN de implantar a doutrina. Como foi esse trabalho? Mauro, ele, se tem uma coisa que ele valoriza a educação, entendeu? Ele não admite um policial não treinado. A formação do cara, né? É, a formação do camarada, ele não admite, né? Aqui a gente fez muito o CAAT, aquele curso que eu te falei, o curso de a, é, aperfeiçoamento de armamento e tiro, né? que é em torno de oito dias, é um curso sem relação, entendeu? Mais que o policial dá em torno de 350 tiros, com todos os armamentos que o sistema dispõe, ele abre para as outras instituições, Guarda Municipal, Polícia Militar, Polícia Civil, todo mundo vai lá fazer. Que ele, ele, ele acredita e me fez acreditar na integração entre as polícias, senão a gente não vence. Né? E lá no Ceará a gente já vai na 67 edição né? do, do, do CAAT. Cada turma dessas são 50 policiais formados, dando 300 e poucos tiros. Aí você olha para mim, quando eu fui formado em Mossoró, foi 20 tiros, né? Só de RV? Só de RV. Só de RV. É, de RV. é e o esse calibre doce foi poupou, foi na boca. <laughs> e aí, isso daí, pô, te dá uma... Ele, ele resgata uma coisa que é importante isso no policial, o bril, né? É você pegar o um armamento, você sentir confiança, não medo daquele armamento, né? Coisa que eu vi muito colega, não tinha medo de armamento. Ele pegava aqui, ele não falava por causa do bril, né? Que ele não queria passar vergonha. Mas ele não sabia o que fazer com o armamento, ele tinha medo do armamento. É, foi o que aconteceu comigo... É, quando eu entrei, a gente teve instruções com pistola. Então, a gente tem uma intimidade muito grande com essas pistola, pistolas, né? Sim. E quando a gente chegou, era, a gente pegou essa transição do RV para pistola. E aí, o antigão não gostava da pistola. Não, eu é. não confio na pistola. Eu gosto do meu RV aqui, seu revolver. Ele né? não dizia que não sabia mexer. É. Né? Ele é. dizia que não confiava. Não confiava. Eu peguei isso aí também no choque. Inclusive, a gente teve acidentes lá de... De, de, com a pistola por não saber mexer realmente é coisa complexa se entrega o armamento mas não se dá o treinamento entendeu é, para quem nunca manuseou é, é. é complicado